toque de bola da equipe goiana. Juninho. Bora incendiar o ataque. Deixou ali com o Jorginho. Saiu o goleiro. Cruzamento! O Jorginho foi consciente, cruzou. Atlético Goianiense 1, Ponte Preta 0. Chegou bem para afastar, ela sobrou com o Hernandes na área. Levou na linha de fundo, vem cruzamento. Olha o toque do Jorginho. Gol do Atlético. Jorginho estava na área para finalizar. Jorginho bem posicionado. Tinha ali o William Arão, ele prefere tocar no André Luiz. Jorginho contra dois. Difícil para ele, mas o Jorginho segura. E que falta dura, hein? Com certeza, uma defesa também difícil no chão. O Paulinho fez o certo, levou para o lado esquerdo, abriu espaço e bateu. Teve um passe errado, o Jorginho carregou, tocou na área, a bola passou, Juninho! Na trave, a bola vai saindo do outro lado. E vem André Luiz, partiu para cima, vai na velocidade, ajeitou, tocou a bola pelo meio para o Jorginho. Levou para o pé esquerdo, é pênalti.
O Atlético vai partindo lá para o ataque. Esse aí é o Jorginho. Girou bem, passou. Vai conduzindo o Jorginho. Abertura boa para o André Luiz.